Ei, sabe quanto é que tá na loja? E quanto? 1.100. 1.100? Mas é o 5G, né? Não, é isso aí. Não é o 4G, o seu ou é o 4G? Não sei. 4G, 1.099. 22 dele hoje. Tá bom, preço. Tá bom, nas Bahia. E o S23? Não, vem 31. Esse bicho é muito bom.
Thank you.
Thank you.
câmera. Todo mundo quer. É, mas...